Chegamos aí para fazer a revisão dessa aula. Pessoal, nós estamos numa saga. Não tem que negócio da, da série do Netflix? Pois é, parece uma série do Netflix quando nós falamos de Getúlio Vargas. Porque Getúlio Vargas, ele tem três momentos de Getúlio Vargas. Tem Getúlio Vargas em 1930, quando ele dá o golpe, que ele toma, forma ali um, um período do um governo provisório. Depois é criada a Constituição de 1934. Aí tem o Getúlio Vargas da Constitucional, em 1934, que vai estar governando sob a Constituição, eleito pelo Congresso Nacional, e tem um Getúlio Vargas, que vai de 1937 até 1945, que é o período do Estado Novo. Pois é, esses aqui tudo são assuntos que nós estamos vendo nessa aula de hoje, essa aula que nós estamos fazendo a revisão dela. Olha aí na tela para vocês, porque nós estamos na aula 15.2, aí eu sou o professor Beto, e estarei com vocês falando sobre essa primeira parte de Getúlio Vargas, a República em crise, o ano de 1930 foi difícil para os cafeicultores brasileiros, a queda do valor das ações da bolsa de Nova York, então eles vão aproveitar essa crise que está acontecendo lá nos Estados Unidos, está tendo uma crise muito grande, uma crise do do, do sistema financeiro, e aqui no Brasil também entra em crise, Getúlio Vargas vai aproveitar esse momento para tomar o poder. Vai tomar o poder aqui, queda da Bolsa de Nova York que o Brasil deixa de vender milhões de sacas de café no mercado estadunidense. Vocês não podem esquecer que a economia do Brasil era baseada no café ainda. Ela não estava num processo de industrialização. Júlio Prestes, não confunda Luiz Carlos Prestes com Júlio Prestes, tá? Júlio Prestes, ele sai vitorioso das eleições, só que ele ganhou, mas não levou. Não tomou posse. Getúlio Vargas consegue dar o golpe as... É, façamos a revolução antes que o povo faça. O Getúlio Vargas, então ele vai se unir junto com políticos de Minas Gerais, junto com político lá da Paraíba, João Pessoa, que era o vice dele, que hoje é a capital da Paraíba, né? Vai se juntar e vão dar o um golpe. Vão aproveitar que João Pessoa foi assassinado por motivos que misturava questões pessoais e políticas, aí eles vão dizer: olha, vamos essa daqui vai ser o nosso estopim para nós darmos o golpe e tomar o poder. Aí nós temos um levante militar. O Getúlio Vargas num golpe ele vai ter apoio do movimento tenentista, aquele movimento que foi combatido, que nós falamos lá em história de Rondônia, nós falamos desse movimento tenentista que era um movimento que tinha como liderança o Luiz Carlos Preste. Não, não confunda Luiz Carlos Preste com o Júlio Preste, tá? Em 3 de outubro, teve início uma luta armada no estado do Rio Grande do Sul. Espalhou-se para Minas Gerais, Paraíba e Pernambuco. O objetivo era impedir a posse de Júlio Prestes. Então começa uma luta armada, começa uma guerra mesmo. Militares do Rio de Janeiro aliaram seus revoltosos e depuseram o presidente Washington Luiz em 24 de outubro. Os militares do Rio de Janeiro eram justamente os que tinham participado do movimento tenentista. Aí Getúlio Vargas, Getúlio Vargas. Toma o poder. A suspensão da Constituição Republicana. Então, a Constituição, lembra? Nós tivemos a primeira Constituição, 1824, a Constituição Imperial. Com a Proclamação da República, em 1891, nós tivemos a segunda Constituição. Agora, no momento de Getúlio Vargas, ele suspende essa Constituição. O Brasil fica sem Constituição. O fechamento dos órgãos, o poder legislativo também, nós temos aqui. Não existe mais poder legislativo, não existe mais... Câmara dos Deputados, não existe mais Câmara de Vereadores, a indicação de interventores militares ligado ao tenentismo de sua confiança para chefiar os governos estaduais. Que nós vamos ver aí o movimento tenentista apoiando Getúlio Vargas. Então, vem cá comigo, vem cá comigo, vem cá comigo. Esse é mais ou menos esse retrato que nós estamos vendo dessa tomada de poder de Getúlio Vargas. Aí, aí começa um período que vai ser chamado de era Vargas. Ela começa em 1930 e ela só vai terminar em 1945. Mas se você pensa que Getúlio Vargas ficou por aí, nananinanan, depois ele fica um período fora do governo e volta eleito pelo povo. Faça atividade que eu já volto para fazer a correção. Até lá. Eu sempre fico pensando sobre Getúlio Vargas. Eu fico analisando, eu digo, meu Deus, como Getúlio Vargas, ele, ele é um estrategista político nato. Ele consegue fazer aliança com vários grupos diferentes. Em 1930, ele faz aliança com o movimento tenentista, que era um movimento de esquerda do Brasil. Ok? Acompanhe essa saga aí. Em 1934, ele volta a fazer aliança com a elite... É, cafeira do Brasil, que nós temos aí a Constituição de 1934 sendo, é, sendo promulgada, ok? Companhe. Depois Getúlio Vargas, ele vê que está chegando no final do governo dele, que seria em 1938. Aí em 1937 Getúlio Vargas vai dar um golpe dentro do golpe, um golpe dentro do seu próprio governo. Ele vai inventar um tal de plano Cohen, dizendo que existia um plano de tomada do poder, etc., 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 pelos comunistas. vai utilizar essa desculpa. Vocês já perceberam que essa desculpa de, do comunismo tomar o poder é muito antiga, que até hoje o povo ainda usa. Pois é, Getúlio Vargas vai usar isso lá em 1937 para tomar o poder e dar um golpe de estado que vai ser chamado de Estado Novo. Aí Getúlio Vargas vai ficar governando de 1937 até 1945 de uma forma ditatorial. Neste momento, em 1937, ele vai ter apoio de outro grupo agora de extrema-direita, que são os integralistas. Os integralistas de, de Plínio Salgado, ali com as camisas verdes, que tinha um grito de guerra chamado Anaúer. Então, agora Getúlio Vargas saiu do movimento de esquerda e entra com apoio do movimento de direita. Aí quando chega em 1945, o, o próprio Getúlio Vargas vai ser. É, ele vai ser acusado de estar se aproximando do comunismo. Mais uma vez, a desculpa comunista tira Getúlio Vargas do poder. Aí nós temos uma nova Constituição. A Constituição de 1937... é criada a Constituição de 1937, que ela não vai ser promulgada, ela vai ser otorgada, ela vai ser colocada de goela abaixo. Olha lá, presta atenção, a saga de Getúlio Vargas. Quando chega em 1945, Getúlio Vargas é tirado do poder e entra o Eurico Gaspar Dutra, um militar, começa a governar. Só que o Eurico Gaspar Dutra, ele basicamente se pensava que tinha tirado o Getúlio Vargas das paradas. Getúlio Vargas estava lá no Rio Grande do Sul, já de pijama. Só que o governo de Eurico Gaspar Dutra, historicamente analisando, ele foi um governo não muito bom. A abertura do mercado internacional, um, uma subveniência muito grande aos Estados Unidos, isso faz com que Getúlio Vargas retorne agora eleito democraticamente. Pela primeira vez, Getúlio Vargas é eleito democraticamente. Então, ele, Dutta, ele vai ficar em 46, 47, 48, 49, ali em 1950, então nós temos aí uma nova eleição. Getúlio Vargas entra dentro do governo, começa a governar, Getúlio Vargas... A Getúlio Vargas, em 1954, ele sofre também pressões internacionais, porque estava de olho no petróleo, no minério brasileiro, as pressões internacionais, e Getúlio Vargas diz, ah, vocês querem dar um golpe, hein? vai, puf, mete uma bala no peito, se mata. Isso houve aí o espanto dessa população. Espanto dessa população. A Getúlio Vargas tem aí um, um novo um novo período, um novo momento do governo tudo Vargas. Então são essas as saga do governo tudo Vargas. Mas vamos lá na atividade aí para a gente tirar algumas dúvidas, porque a atividade ela trata sobre alguns assuntos. Ela começa a falar primeiramente sobre a relação existente entre a crise econômica do Brasil na década de 30 e a queda da bolsa de valores de Nova York. Podemos afirmar aqui. O café representava 50% da exportação brasileira e não foi afetada com a crise estadunidense. Será que o café não foi afetado? O Brasil deixou de vender milhões de sacas de café para o mercado estadunidense, causando um desastre econômico que levou muitos cafeicultores à falência. Será que muitos cafeicultores faliram mesmo? Era no café que estava investida a maior parte do capital das elites econômicas e isso fortaleceu a oligarquia cafeeira que não foi afetada pela crise? Ou as sacas de café compradas e guardadas pelo governo brasileiro finalmente teve venda no mercado internacional? Será que o convênio de Taubaté tinha dado certo aqui nesse momento? E as oligarquias brasileiras que possuíam ações na Bolsa de Nova York tiveram que vender rapidamente para não perder a cotação do café? E aí, qual a questão correta? É claro que, como a gente já falou... O Brasil deixou de vender milhões de sacas de café para o mercado estadunidense, causando um desastre econômico que levou muitos cafeicultores à falência. E tudo vai aproveitar isso. A Elite cafeira em decadência, sem poder, devendo, e ele vai aproveitar a crise. Sempre tem alguém que se aproveita da crise. Aproveitou da crise e, puff, vai e toma o poder para si. Vamos para o segundo. <coughs> A segunda fala assim. O último presidente a governar o Brasil, antes da ascensão de Tito Vargas ao poder, representava os interesses das oligarquias regionais. Em 1930, esses interesses foram atacados por uma nova elite, ligada sobretudo a política do sul do país e ao exército, que ansiava. O que, que esses políticos e os exércitos ansiavam? Pela formação de novas oligarquias regionais com um poder mais fortalecido em relação ao poder central? ou pela centralização do poder regional. Centralização do poder regional. O que foi feito por meio de intervenção que Vargas ordenou durante o governo provisório. Pela restituição da ordem imperial, que levou à restauração das dinastias de Bragança, pela divisão do país à construção de uma república positivista que a que abarcou o sul e o sudeste, ou pela instituição de um regime federalista, aos moldes dos Estados Unidos da América? Pessoal, no regime fe federalista, os estados têm poder. Sabe o que Getúlio Vargas fez? Ele pegou como simbologia, ele pega as bandeiras estaduais e ele queima as bandeiras estaduais e ergue a bandeira nacional. Sabe qual era o recado que ele dava naquele momento? Agora nós estamos com o poder centralizado no governo federal, ele acaba com as assembleias legislativas dos estados, ele acaba com o poder legislativo, o Brasil passa a não ter uma constituição, a constituição é suspensa, ou seja, Getúlio Vargas estava governando por decreto, que coisa melhor para um governante do que isso, tanto é que ele vai ser muito, ele vai pegar os, os, os participantes do movimento tenentista e vai colocar nos poderes em seus locais. Aqui, aqui nós tínhamos a estrada de Ferro Madre ele vai colocar para governar a estrada de para administrar a estrada de Ferro Madre Mamoré o Aluísio Ferreira, que vem desse movimento tenentista. Olhem, só para vocês terem uma ideia. Então, Manaus, Belém, é, a Bahia, to, todos esses estados ele vai, vão colocar interventores para governar lá. São Paulo, São Paulo não vai gostar do Interventor. E por não gostar do Interventor, São Paulo começa uma guerra, uma guerra federalista, uma guerra com o governo federal. São Paulo, o estado de São Paulo entra em guerra com o governo federal. As tropas de Getúlio Vargas vencem São Paulo. Só que Getúlio Vargas, para acalmar os ânimos, cria uma nova constituição, a Constituição de 1944, dando a resposta, dizendo não. Agora, então, nós vamos criar uma Constituição para acalmar isso daí. Então, a resposta correta daí é a letra... É letra B. Centralização do poder regional, que foi feito por meio de intervenção de Vargas, ordenou durante o governo provisório. Ele vai intervir nos Estados. Hora do Enem? Vamos lá? Olha o que diz aí. O general Góes Monteiro, ministro da Guerra de Getúlio Vargas afirmava em uma carta dirigida ao presidente em 1934, o desenvolvimento das ideias sociais preponderantes nacionalistas e o combate ao estadualismo, provincialismo, regionalismo, nativismo exagerado não deve ser desprezados, assim como a organização racional e sindical do trabalho. E da produção, o desenvolvimento das comunidades, a formação das reservas territoriais e milícias cívicas, etc., para conseguir-se a disciplina intelectual desejada e fazer desaparecer a luta de classe pela unidade de vista e a convergência de forças para a cooperação geral, a fim de alcançar os ideais comuns a nacionalidade. Pessoal, esse texto é basicamente quase uma cópia do, da carta de Mussolini, a carta do Eu Lavoro. O trecho dessa carta estão expresso pontos centrais do regime instalado após a Revolução de 1930. Entre eles, a organização das milícias estaduais, regulamentação das relações trabalhistas e educação, estímulo à autonomia do Estado. Será que estimulava a autonomia do Estado, a organização de milícias estaduais e nacionalismo? Ou seria a letra C, a organização das milícias estaduais, centralização política e educação? Era isso que a carta dizia? Ou falava sobre centralização política, regulamentação das relações trabalhistas e nacionalismo? Estimula a autonomia do Estado, regulamentação das relações trabalhistas, educação, mais uma vez educação aqui. A carta eu não via a carta falando de educação, olha, mas a carta ela falava muito sobre como centralizar politicamente, como regulamentar as relações trabalhistas e como desenvolver o nacionalismo. Esse era a base do governo de Getúlio Vargas. Eu vou centralizar o meu poder. Através das intervenções dos estados. Agora o poder fica centralizado no governo federal. Só que ele dizia que precisava fazer um contraponto com os movimentos trabalhistas. E Getúlio Vargas faz isso. Inclusive, Getúlio Vargas é ele que faz a consolidação das leis trabalhistas, consolidação da CLT. Ele dá uma resposta para a elite dizendo: olha, eu estou fazendo aqui para nem ser socialista e nem ser fascista. Nem ser de extrema direita e nem ser de extrema esquerda. Eu estou fazendo aqui um meio-campo para que o trabalhador fique feliz, mas que a produção continue. Ele faz esse, essa política aí de boa vizinhança com o movimento sindical e ele centraliza o movimento sindical em suas mãos. Então, na, no texto para vocês, a carta se refere justamente à letra D: centralização política, regulamentação das relações trabalhistas e nacionalismo. Bora para a última aqui? A última ela fala de quê? Ela fala o governo Getúlio Vargas, que perdurou até 1934 e se constituiu por um período de transição política, em que o poder legislativo foi concentrado no executivo. Olha aqui. Acabou o poder legislativo, vai ser tudo concentrado no poder executivo. Houve a redução do pod dos poderes do Estado. Claro, os Estados sofreram intervenção, né, Aluno? Tendo suas medidas excepcionais promovida neste período que pretendiam ser estendidas para, por fim, ao regime oligárquico e ao federalismo associado à Primeira República. Esse período da Era Vargas ficou conhecido como governo provisório, governo constitucional, Estado Novo, integralismo ou café com leite. Primeira fase, a primeira vem cá comigo, a primeira fase do governo de Getúlio Vargas é justamente o governo provisório, porque dizer que estava provisoriamente ali governando e teríamos uma constituição, só que essa constituição não chegava, não chegava, não chegava. Foi preciso São Paulo entrar em guerra para essa constituição chegar. Então nós temos aí o governo provisório na tela para vocês, porque é o governo provisório aí. A resposta é letra A. E olha lá o material complementar da aula de hoje. Não esqueça de ler o nosso material complementar, hein? Anos de incerteza, 1930 1937, num país dos tenentes. Tá? O movimento tenentista que apoia o Getúlio Vargas era Vargas, então leia nesse material disponível aqui, esse ano de incerteza. E nós temos o pré-requisito para a nossa próxima aula, que é justamente o que Bererico vai pensar aí como material complementar para a nossa Próxima aula. E meus queridos alunos, assim terminamos mais uma aula de história. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aventura de história, aí que nós começamos a saga estudar Getúlio Vargas. Vamos estudar Getúlio Vargas. Daqui a pouco nós vamos ver essa transição que o Brasil está passando nesse período, tá? Aguardo vocês numa próxima aula. Até lá.